Através do profeta, declarou Deus. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. Graças damos a Deus, nosso Pai, que por Jesus Cristo nos instrui, nos ensina e nos capacita a vivermos nesse mundo como peregrinos e forasteiros. Sempre devemos nos preocupar de que também nada trouxemos para este mundo
O manifesto é que nada levaremos dele. Aqui é o tempo da nossa prova. É o tempo em que nós aguardamos a bem-aventurada esperança e o aparecimento do nosso grande Deus, o Senhor Jesus Cristo, o qual se deu a si mesmo por nós, para nos remir de toda iniquidade, nos libertar de toda iniquidade e purificar para si um povo seu especial, zeloso de boas obras. Você que me acompanha já há algum tempo pela TV Verbo, pelas emissoras de rádio, essa é a tônica da minha pregação, a salvação. Difícil de ser alcançada e fácil de ser perdida. Imediatamente, quando Jesus anuncia o Evangelho, ele já fala da garantia da salvação. Mas nós estamos num mundo estranho. A revelação do Evangelho diz que o mundo jaz no maligno. É dele. E nem um momento Jesus disse que esse mundo era dele. Pelo contrário, esse mundo pertence ao adversário, ao inimigo de Deus e inimigo dos homens. Por isso, nós precisamos andar com muita sobriedade. E para isso, nós precisamos de ter conhecimento, para adquirirmos entendimento. E através do entendimento, discernir os propósitos de Deus e os propósitos do maligno, que quer, evidentemente, destruir a salvação de toda a raça humana. Aliás, o que ele vem conseguindo com muita facilidade e conseguindo a ponto de o próprio Senhor Jesus Cristo, ainda em terra, em vida terrena, disse que se ele não abreviar aqueles dias, nenhuma carne se salvaria. Para isso, ele nos comunicou as aflições, as tentações, as tribulações. E ele mesmo disse: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Paulo nos atesta declarando que é necessário as tribulações. Pedro nos anima e diz que estamos salvos, mas precisamos nos alegrar grandemente, embora que importa sejamos contristados com várias tentações. E eu venho seguindo essa trilha faz 25 anos que eu venho passando por grandes contristamentos, grandes tribulações, grandes aflições, mas nunca perdendo o ânimo, porque eu sei que o meu Senhor venceu o mundo. Então nós temos uma garantia muito excelente. Em João capítulo 5, verso 24, Jesus disse: na verdade vos digo que quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna, e não entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Passamos da morte para a vida, não entramos em condenação, tudo isso porque acreditamos naquele que enviou Jesus, o Pai das misericórdias e o Deus de toda a consolação, como está lá no livro de 2 Coríntios. Abra lá comigo, 2 Coríntios capítulo 1, fala de uma maneira tremenda acerca da consolação e acerca dos sofrimentos. Está aqui no verso 3 do capítulo 1 de 2 Coríntios. A ação de graças de Paulo pelas consolações que Deus lhe concedeu. Meu amigo, meu irmão, prestemos atenção. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai das misericórdias e o Deus de toda a consolação, que nos consola em toda a nossa tribulação,
para que também possamos consolar os que estiverem em alguma tribulação com a mesma consolação. Olha que coisa tremenda. Com a consolação com que nós mesmos somos consolados de Deus. Mas que coisa tremenda. Nós vamos abordar essa questão com você sobre consolação. Agora imagina quanta consolação Paulo teve. Mas para ter aquelas consolações, você já estudou acerca da vida do apóstolo Paulo? Então, se você estudar um pouquinho no livro de Atos e nas suas cartas, você verá quanto sofrimento que esse homem passou. Quanta injúria, quanta blasfêmia, quanta perseguição, quantas armadilhas e morte lhe foi preparada. Você estudando um pouco acerca de Paulo, você verá quantas vezes ele esteve preso e quantas vezes ele teve que fugir para não ser preso. E nos momentos de angústia, de tribulação, ele tinha as consolações que vêm do Pai das Misericórdias. E aquelas consolações, meu amigo, minha amiga, não era para si tão somente, mas para consolar outros. No verso 5 diz, porque como as aflições de Cristo são abundantes em nós, assim também a nossa consolação sobeja por meio de Cristo. Mas, se somos atribulados, é para a vossa consolação e salvação. Ou, se somos consolados, para a vossa consolação é, a qual se opera, suportando com paciência as mesmas aflições que nós também padecemos. Que coisa tremenda. Essa é uma realidade espetacular que nós estamos vivendo, passando, e você com certeza vai experimentar. A palavra que nós vamos estar anunciando para você, para que as consolações sejam evidenciadas através das tribulações, as quais você vai assimilar daqui para frente. Dentro dessa realidade que nós estamos expressando a você, os sofrimentos do apóstolo Paulo, de todos os apóstolos e de todos os seguidores do verdadeiro evangelho, nós temos que entender que a nossa postura é diferente. Paulo fala, mas se somos atribulados, é para a vossa consolação e salvação. A salvação, ela já está decretada. Nós não temos a menor dúvida disso. Nós não temos a menor dúvida que a salvação ela já está garantida na nossa mão. E tudo depende da nossa maneira de viver e da nossa postura e da nossa preparação. Nós temos que nos preparar para as adversidades, para os momentos de contrariedade que são necessários. A consolação que Paulo cita é um alívio da dor, o conforto, a alegria em meio às tristezas e às angústias. A consolação do Espírito Santo, ela suaviza a aflição, ela suaviza o sofrimento e o padecimento. É uma sensação agradável que o Espírito Santo está consolando a nossa alma e nos trazendo o abrandamento e a moderação para que nós possamos suportar as contrariedades, as angústias, aflições. Na verdade, a consolação traz a calma e o alívio do espírito, a serenidade e a pacificação. No momento de dor, de angústia, o Espírito Santo Consolador, ele está operando na nossa alma, no nosso espírito, no nosso coração e no nosso entendimento. Porque nós estamos vivendo a santificação do Espírito. Olha a coisa tremenda. A santificação do corpo, por exemplo, que muita gente valoriza e ela é necessária, mas tem gente que vai ao extremo, é muito simples vencê-la, principalmente na hora da tribulação. Na hora da tribulação, da perseguição, da injúria e da blasfêmia, o seu corpo, ele está passando batido.
O que está em jogo é o seu estado de espírito, são as suas emoções, é o seu mundo intelectual, é o seu entendimento, o seu discernimento, a sua sabedoria ou a sua depressão, sua angústia demasiada, medo, pânicos, incertezas. O corpo passa batido. Então muita gente se preocupa demais com a santificação do corpo e esquece da santificação do espírito, que é isso que eu vou passar para você, a santificação do espírito, que traz a você a confirmação do caráter de Jesus na sua vida, o caráter de Deus na sua vida, a personalidade do Espírito na sua vida, e que você não perca a chance de ver o céu aberto e a glória de Deus se abrindo para você. Por quê? Porque você é um filho natural de Deus, gerado espiritualmente, em meio ao fogo. O fogo da provação, o fogo da tribulação. Mas consolado pelo Espírito Santo significa que você tem uma afinidade muito grande com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo. Então, se faz necessário essa realidade. Então, eu quero levar você a entender que o Evangelho, ele é a garantia da nossa salvação. No livro de Romanos, capítulo 1, abre lá comigo, Paulo fala uma coisa tremenda, né? No capítulo 1 de Romanos, no verso 16, ele está falando das tribulações que ele passa, e passa essas mesmas tribulações na vida de muito cristão, na vida de muitos evangélicos. E nos momentos difíceis, as pessoas têm vergonha de dizer que é cristão, seguidor de Jesus, que são evangélicos, porque sentem vergonha, porque estão passando por tribulações. Paulo diz assim, no verso 16, porque não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois é um poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego, porque nele, isto é, no Evangelho, se descobre a justiça de Deus de fé em fé. Como está escrito, mas o justo viverá da fé. E logo em seguida, Paulo fala de idolatria, depravação dos gentios e vai falando uma série de coisas que estão acontecendo no tempo presente. Estão acontecendo hoje, nesse momento agora. Então, o verdadeiro cristão, ele tem que se preparar e saber que o Evangelho, a doutrina de Jesus, o ensino de Jesus, é o poder para a salvação. Poder que instrui, dá discernimento, entendimento, sabedoria, inteligência espiritual, capacidade para vencer as adversidades através do conhecimento da revelação. Então eu quero dividir isso com você que está me ouvindo. Você que precisa manter firme a sua esperança até o fim. A esperança da sua salvação. Então vamos começar pelo apóstolo Pedro. Lá no livro de Pedro, capítulo 1, aliás, Pedro se preocupa o tempo inteiro com a salvação dos seguidores. Isso é uma coisa assim tremenda. Vamos ler o prefácio, né? Pedro, apóstolo de Jesus Cristo, aos estrangeiros dispersos. Ele cita aqui Ponto, Galácia, Capadócia, Ásia, Betina, e eu digo aqui aos estrangeiros dispersos pelo mundo, eleitos segundo a presciência de Deus, Deus Pai, em santificação do Espírito. Olha que coisa! O que está em jogo é a santificação do Espírito. Evidentemente que a santificação do corpo também é necessária, mas a do Espírito é muito mais. Muito mais necessário. Para a obediência e aspersão do sangue de Jesus Cristo, graça e paz vos sejam multiplicados. Então eu volto a citar, a santificação do Espírito é a tônica da minha pregação de hoje. A santificação do Espírito. E vamos lá. Pedro fala da ação de graças pela esperança da salvação.
A salvação, ela já está consagrada por Cristo, pelo seu sangue, pelo seu sacrifício naquela cruz. Então Pedro diz àqueles irmãos: bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que, segundo a sua grande misericórdia, nos gerou de novo. Olha que coisa tremenda. Nos gerou de novo. Nós somos gerados outra vez nas águas do batismo e somos gerados pela semente incorruptível, pela palavra de Deus. Está aqui, ó. Capítulo 1, ainda no verso 22, quer ver? Purificando a vossa alma na obediência à verdade, para a caridade fraternal não fingida, amai-vos ardentemente uns aos outros com o coração puro. Olha lá, sendo de novo gerados, não de semente corruptível, isso é qualquer tipo de palavrinha por aí, mas da incorruptível, pela palavra de Deus, viva e que permanece para sempre. Olha que coisa tremenda. Porque toda carne é como a erva, e toda glória do homem como a flor da erva, mas a palavra do Senhor, preste bem atenção, permanece para sempre. Permanece para sempre. E esta é a palavra que entre vós foi evangelizada. Então, voltando ao assunto, nós somos gerados de novo pela palavra do Evangelho. O Evangelho gera os filhos para Deus, gera os irmãos eternos em Cristo Jesus. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua grande misericórdia nos gerou de novo para uma viva esperança. Olha só, viva, ela não pode morrer. Viva esperança pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível e incontaminável, e que se não pode murchar, guardada nos céus para vós, já está guardada nos céus para vós, que mediante a fé, olha só, estáis guardados na virtude de Deus. Então nós já estamos guardados na virtude de Deus. Que coisa magnífica, para a salvação já prestes para se revelar no último tempo. A salvação prestes a se revelar no último tempo, ela está guardada na virtude de Deus, mediante a fé, guardada nos céus para vós, só que você não pode murchar na sua esperança, e não pode se contaminar e nem se corromper. Olha que coisa tremenda. Então você precisa da santificação do Espírito. Através da ressurreição de Jesus Cristo, você guarda em seu coração uma viva esperança. E esta viva esperança é o fato de você ser gerado de novo pela grande misericórdia de Deus, segundo a bondade de Deus Pai na consolação do Espírito Santo, através do sangue de Jesus. Então você já tem a salvação com você, só que você tem que cuidar dela. Olha que coisa. Você não pode se contaminar, você não pode se corromper, você não pode se esquecer da lição que você recebe de Jesus Cristo através do Evangelho. Então o Evangelho é para ajudar você a vencer as aflições, as tribulações, as tentações, as provas. É para você vencer pelo poder de Deus na sua vida tudo aquilo que te traz contristamento. Por isso o Evangelho tem que ser pregado. O Evangelho tem que ser a instrução, o ensino e a sabedoria de Deus para aquele que quer ter certeza da sua salvação. E se você for analisar, por exemplo, o que eu estou falando, no livro de Filipenses, no capítulo 2, verso 12, está assim, de forma tremenda: de sorte que, meus amados, assim como sempre obedecestes, não só na minha presença, mas muito mais agora na minha ausência, olha que coisa, assim também operai a vossa salvação com temor e tremor. Olha que coisa tremenda. Com temor e tremor. Porque Deus é o que opera em vós, tanto o querer como o efetuar, segundo a sua boa vontade. Fazei todas as coisas
sem murmurações e nem contendas. Olha que coisa tremenda. Para que sejais irrepreensíveis e sinceros, filhos de Deus inculpáveis, no meio de uma geração corrompida e perversa, entre a qual resplandeceis como astros no mundo. Olha, que coisa tremenda. Retendo firme, retendo a palavra da vida, para que no dia de Cristo possa gloriar-me de não ter corrido e nem trabalhado em vão. Então, a grande realidade da vida de Paulo, correndo para cima e para baixo, assim como a minha vida, é que os meus discípulos não se corrompam e que ele guarde aquilo que eles têm de mais precioso, com temor e tremor, que é a salvação, pela palavra do Evangelho, o poder de Deus, para a salvação de todo aquele que crê. Que coisa impressionante. Paulo ainda acrescenta no verso 17, ele diz assim: e ainda que seja oferecido por libação sobre o sacrifício e serviço da vossa fé, folgo e me regozijo com todos vós. Que coisa tremenda. Paulo era oferecido, assim como eu também sou. Meu amigo, momentos difíceis, mas momento que nos alegra bastante, na certeza que nós confiamos no Senhor. Nós acreditamos na verdade, nós acreditamos na justiça de Deus, nós acreditamos na certeza absoluta, como disse Paulo, que apesar de toda a alegria que nós temos, preste bem atenção, no verso 4 de 1 Pedro, para uma herança incorruptível, incontaminável, e que se não pode murchar, guardada nos céus para vós, que mediante a fé estáis guardados na virtude de Deus para a vossa salvação, já prestes para se revelar no último tempo. Agora aqui entra o entendimento que eu quero que vocês recebam. Em que vós grandemente vos alegrais. Então você se alegra em saber que a sua salvação está garantida, que você está guardado na virtude de Deus. Mas preste bem atenção. Ainda que agora não importa, sendo necessário que estejais por um pouco contristado. Um pouco contristado. Olha só, eu vou traduzir para você. Um pouco contristado com várias tentações. Meu amigo, um pouco, vamos analisar o que significa. Contristado significa haverá momentos que você estará carregado de tristeza, entristecido, você vai estar aflito, penalizado, angustiado, às vezes até atormentado, agoniado, inquieto, preste bem atenção, preocupado. Você estará atribulado, está passando por um sofrimento intenso. É necessário. Olha que coisa tremenda. Ainda que, em que vós grandemente vos alegrais, ainda que agora importa, sendo necessário, olha que coisa, que estejais um pouco contristados com várias tentações. Meu amigo, várias tentações. Quer dizer que você tem a salvação garantida, guardada no céu mediante a virtude de Deus. Só que é necessário você passar por contristamento e várias tentações. Olha que coisa. As tentações são uma disposição de ânimo para a prática daquilo que é errado, daquilo que é injusto, daquilo que é indigno, daquilo que é censurável. E muitas vezes um desejo intenso e veemente pelo mal. O que que significa? Desejo até de largar a salvação, as virtudes de Deus, a esperança de Deus, abandonar o sacrifício da cruz, achando que o que você está passando é injusto, é perverso, que você não merece, que não deveria ser dessa maneira. Meu amigo, minha amiga, preste bem atenção. Você acha justo tudo o que fizeram com Jesus? Por acaso ele tinha algum pecado? Por acaso na sua boca passou algum engano? Não, Jesus não cometeu pecado, nem na sua boca se achou engano. E necessário foi que ele passasse por tudo aquilo, sofresse, injúrias, blasfêmias, mentiras, calúnias, difamações, e fosse assassinado. Agora veja, nós já temos a salvação, nós já temos as virtudes de Deus
e já estamos guardados por ela. Só que é necessário. Por que que é necessário? Que nós estamos num mundo que não pertence a Deus. Ele não pertence a Jesus, nem ao Espírito Santo. Nós estamos aqui como peregrinos e forasteiros. Olha só, no capítulo 2, Paulo fala assim, ou melhor, Pedro fala assim, capítulo 2, a boa conduta no meio dos pagãos e submissão às autoridades. Essa é a minha vida, preste bem atenção. Amados, peço-vos como a peregrinos e forasteiros. O que é peregrino e forasteiro? Estrangeiros. Porque estamos num mundo que não é nosso. Que vos abstenhais das concupiscências carnais que combatem contra a alma. Olha só, tendo o vosso viver honesto entre os gentios, preste bem atenção, tendo o vosso viver honesto entre os gentios, para que, naquilo em que falam mal de vós, que caluniam, difamam, injuriam, blasfemam, mentem de nós, como malfeitores. Veja o meu caso, por exemplo. Eu sou vendido para o mundo inteiro como malfeitor. Malfeitor. Sou caluniado, difamado, injuriado, blasfemado, perseguido. Só que até hoje nada foi provado contra a minha vida. E eu estou em paz. E é isso que eu quero transmitir a você. Veja que coisa tremenda. Tendo o vosso viver honesto entre os gentios, para que naquilo em que falam mal de vós como de malfeitores, glorifiquem a Deus no dia da visitação, pelas boas obras que em vós observam. Então as minhas boas obras ainda vão ser observadas. Por enquanto eu estou sendo só caluniado, difamado, injuriado, blasfemado, perseguido. Eu estou passando momentos dificílimos, por enquanto. Mas as minhas obras vão ser observadas. Aliás, já estão sendo observadas. Elas já estão sendo observadas. E se você quiser observar de perto, você é convidado a observar as minhas obras. E tenho certeza que você vai ficar de boca aberta. Mas eu mesmo não posso me defender. O justo não se justifica. Então eu prego para ensinar você que nós somos aqui, meus amigos. Verso 13. Sujeitai-vos, pois, a toda ordenação humana por amor do Senhor, quer ao rei como superior, quer aos governadores, como por eles enviados para castigo dos blasfemadores e para louvor dos que fazem o bem. Então minha vida, ela está dentro da palavra. Só que é necessário que eu esteja contristado com várias tentações. É necessário. E eu estou sendo contristado com várias tentações. E as tentações vêm. Puxa vida, eu poderia murmurar. Eu poderia estar reclamando, eu poderia estar gritando, eu poderia estar dizendo um monte de asneiras, eu poderia estar murmurando o suficientemente para aborrecer a Deus. Mas, meu amigo, eu não posso fazer isso, porque Jesus também não fez. Por acaso Jesus cometeu algum pecado, como eu já perguntei? Não. E ele padeceu injustamente. E eu também tenho de padecer injustamente. Porque que glória será essa se pecando eu sou esbofeteado e estou sofrendo? Não. Mas se fazendo bem eu estou sendo afligido, isto é agradável a Deus. Ora, se eu estou sendo afligido, eu estou sendo contristado. Eu estou sendo tentado. Eu estou sendo tentado, tentado, com várias tentações. Então, várias tentações. O inimigo das nossas almas fica o tempo inteiro, está vendo? Você não precisava estar assim. Você não precisa passar por isso. Quem manda você pregar a verdade? Quem manda você exigir o que é justo, reto, digno, verdadeiro? Por que você não faz como todo mundo? Eu não posso fazer como todo mundo. Eu tenho que fazer como Jesus. E você também tem que fazer como Jesus. Sabe por quê? Porque a sua salvação já está garantida. Está aqui, ó. Que nós estamos aqui. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua grande misericórdia nos gerou de novo para uma viva esperança pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível, incontaminável e que se não pode murchar, está vendo? Que não pode murchar, então eu não posso perder a esperança. Que coisa, que se não pode murchar, porque que está guardada nos céus para vós, para mim e para você, guardada nos céus. Que mediante a fé
mediante a fé, estáis guardados na virtude de Deus. Eu estou guardado na virtude de Deus para a salvação, já prestes para se revelar no último tempo, em que vós grandemente vos alegrais. Então, quando falamos de salvação, é uma alegria total, mas só que, olha, ainda que agora importa, sendo necessário, que estejais contristados com várias tentações. Várias. Por que as várias tentações? Por que o contristamento? Porque o inimigo quer arrancar sua fé, ele quer arrancar sua confiança, ele quer arrancar sua salvação, ele quer arrancar você das mãos do Altíssimo e tirar você das virtudes de Deus. Ele quer levar você para o inferno. Então ele quer que você murmure, que você reclame, que você meça, que você julgue, condene, que você esbraveje e até que você duvide do caráter de Deus. Você duvide da bondade de Deus e das suas consolações. Então, meus amigos, nós temos que entender o que está acontecendo no mundo espiritual. O mundo jaz do maligno, verdade, mas nós estamos aonde? No mundo que pertence a ele. Então, ele rege as pessoas do jeito que ele quer, da maneira que ele quer. E nós temos que ficar prontos, esperando o que vier. E as coisas vêm. Mas preste bem atenção. Vamos ver o verso 7. Versos 6 e 7, em que vós grandemente vos alegrais, ainda que agora importa, sendo necessário, que estejais por um pouco contristados com várias tentações, para quê? Para quê? A prova da vossa fé. A prova da vossa fé. Então a nossa fé é colocada em prova. Quem é que faz isso? É o nosso Deus? Não. É o inimigo de nossas almas. Ele cria obstáculos e situações usando pessoas de todos os tipos para levar você a esta prova. Prova. Aquilo que atesta a veracidade ou a autenticidade de alguma coisa. A prova. A demonstração evidente dos fatos. Prova. Ato que atesta ou garante uma intenção, um sentimento. Testemunho. Prova. Uma garantia. Prova nos traz experiência, é um ensaio, o que leva à admissão de uma afirmação da realidade de um fato. Que coisa tremenda. Então eu estou sendo provado nesse momento, todos nós estamos sendo provados. Nós estamos sendo contristados com várias tentações para que a prova da nossa fé, que é mais preciosa do que o ouro que perece, tem que se mostrar autêntica a nossa fé. Tem que ser atestada a veracidade da nossa fé. A autenticidade e a demonstração evidente da nossa vida, da nossa conduta, do nosso caráter, está sendo colocada à prova. É duro? É. É vexoso? É. Você sofre muito? Sofre. Calúnia, difamação, injúria, blasfêmias e até prisões? Puxa vida. Mas está em jogo a autenticidade da sua salvação e a sua fé pessoal. É Deus que quer isso? De maneira nenhuma. É o inimigo que quer arrancar a nossa salvação. Ele quer arrancar a nossa confiança. Ele quer arrancar a nossa fé. Ele quer arrancar a nossa salvação. Ele quer destruir as nossas esperanças. Então, Pedro fala, nós já estamos guardados na virtude de Deus, mas é necessário. É necessário. Porque nós estamos como peregrinos e terrasteiros na terra de outra. E eles não querem que nós sejamos alcançados por Deus. A luta não é contra a carne e o sangue. A luta é contra os principados e potestades. Contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Ora, os lugares celestiais é a nossa casa. É a nossa igreja. É a nossa irmandade. São lugares celestiais. O inimigo vai lá e quer plantar a história dele, a verdade dele, ou melhor, a mentira dele.